Boa tarde, meu amigo, minha amiga. Estamos indo para o terceiro ano seguido, onde a gente abre as caixas de bombom, principalmente da marca Nestlé e Lacta, para mostrar para você o que vem em cada uma delas, né? E esse ano tem uma novidade vindo da Nestlé. A gente lá no supermercado encontrou essa caixa aqui, ó, da Nestlé, tá? De nome Ícones. Tem esses bombons aqui, uma caixa bem bonita, bem trabalhada aí, só que também bem mais caro, né? Essa caixa aqui custou R$14,49. A marca Ícones, eu falei Nestlé, mas não é só Nestlé não, ó. Tem a marca da Nestlé aqui e também tem a marca da Garoto. Deixa eu virar aqui para vocês verem, ó. Uma deliciosa variedade de suas marcas favoritas. Então tá misturado Nestlé e Garoto aqui. Essa R$14,49. Essa aqui custou R$7,99 a caixa. E esse aqui da Lacta custou R$9,49, tá? Então, sem mais delongas, primeiro vamos abrir esse aqui da Nestlé normal. Vamos separar essa e separar essa. Ok, tá aberto. Vamos lá. Aqui. É a novidade, né? Rasguei aqui, beleza? Então vamos ver o bombom, como é que foi aqui, se teve melhor ou não. Quem acompanha o canal já sabe que tem algumas marcas, alguns desses aqui que eu não gosto, né? Vamos ver. Esse aqui eu não gosto desse. Nem desse aqui também, não. Vamos tirar tudo da caixa. Ano retrasado e ano passado vieram 17, tá? No total. Vamos ver quanto é que tá vindo agora esses aqui. Vamos separar. Ó, vamos contar primeiro, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Permanece 17, tá? E os bombons são o seguinte, ó. Choquito, 2. Alpino, que eu gosto, 1. Charge, que eu não sou muito fã. Smash, esse aqui. Deixa eu até meio junto. Flair, Dolala, Galak, Negresco. Esses bombons aqui são gostosos. Essa sensação, né, de morango. Prestígio. Nossa, mas veio Charge com força dessa vez, hein? Charge e mais um Negresco. Beleza? Então, estes foram os bombons que vieram na caixa Nestlé especialidades, beleza? Tá chegando mais perto aqui, ó. Charge, Smash, Soufflair, Galak, Sensação, o normal, 2 Loló, Negresco, Choquito, Prestígio e um Alpininho, tá? Então acompanha, agora eu vou abrir a próxima caixa, né, que vai ser esse aqui, só que no outro vídeo, né? Esquece de dar like aí se estiver gostando do conteúdo, beleza? Até o próximo vídeo, valeu!